aí, time? Beleza? Thiago na área, canal Wildlife CE. E hoje, como prometido no vídeo passado, eu vim conversar um pouco com vocês a respeito dos produtos chineses. Né? Aqueles que são produzidos, sejam vendidos lá ou aqui. E aí eu vim trazer aqueles que eu tenho, a utilidade deles, posteriormente fazer o teste de alguns, né, durante o vídeo, e dizer os prós e os contras desses produtos chineses. Bom, e aí eu já começo a mostrar, né, por ordem de aquisição, né, eu vou mostrar a serra de dedo, né, eu de fato ainda não testei ela, né, mas segue aí em fotos o experimento que eu fiz com ela. Bom, ela não tem grandes funcionalidades, mas serve mesmo para serrar galhos pequenos. Não é? Você não vai conseguir serrar um galho de grande espessura com essa serra de dedo, né? Mas baratinha, assim, cerca de R$2, R$3 você adquire uma dessa nos sites chineses. Outro que eu adquiri, né, junto dessa serra de dedo foi a pederneira do primeiro vídeo do canal. Né? Essa pederneira eu comprei por cerca de R$2 a R$3, né? Claro, convertida em dólares. E como eu mostrei lá no primeiro vídeo, não deixa nada a desejar as pederneiras de marca, né, que são vendidas, no caso, aqui no país, né, que custam cerca de R$50, R$30, essa variação de preço, né? Mas aí, como vocês podem verificar, puderam verificar no vídeo passado, ela tem a mesma funcionalidade de uma pederneira bem mais cara. Um outro objeto também que eu adquiri na primeira remessa que eu fiz as compras foi o cartão lâmina, né, aquele que eu mostrei no vídeo do meu EDC, né, e aí ele vai, sempre anda comigo na minha carteira, tem um fio navalha que é muito bom, né, que eu sempre carrego comigo para utilidades e necessidades do cotidiano. Outro objeto também, né, ferramenta que eu adquiri foi esse cartão multifunção, né, que tem para apertar porcas de parafusos, né, que tem uma outra para também aperto de porcas de parafusos, serra, lâmina, uma espécie de chave de fenda para abrir tampas de garrafas e para abrir latas. Cerca de R$2, R$3, não, até um pouquinho mais, R$4 a R$3, você consegue comprar um desses nos sites que vendem produtos da China. Bom, já na segunda remessa eu adquiri esse alicate multifunção, que aí ele tem, além da função de alicate, né, corte, aperto e para segurar objetos, para giro, por exemplo, você tem as oito ferramentas dele, internas, que vão desde chave de fenda, chave estrela, lâmina, abridor de garrafas, abridor de latas, né, você tem a serra, você tem essas funcionalidades. E aí, esse daqui talvez tenha sido um pouco mais caro, cerca de R$6, você consegue comprar um desses. Outro objeto que eu adquiri também foram as carabinas de alumínio. Essas aqui não são chinesas, são dos Estados Unidos. Mas essas daqui são chinesas, né, e tem a trava que não é tão funcional. Mas como é informado no site, essas carabinas não são voltadas à escalada. Ainda bem que eles informam, né, porque com um pouquinho de pressão elas podem acabar cedendo e aí você acabar se acidentando. Então, e aí você compra uma dessas por R$1, R$2, nos sites que vendem produtos da China. Bom, essa lanterna, né, eu já adquiri aqui, e aí ela é chinesa, mas custou cerca de R$30, né, e tem um foco bem concentrado, eu mostrei junto do meu EDC.
Eu tenho também esse, que aí eu adquiri aqui, foi um pouco mais caro, né? Cerca de 15 a 20 reais. Que é o saco estanque para você colocar celular, caso necessite fazer filmagens, né? De esportes aquáticos, mergulhos e tal. Bom, dito isto, falar um pouco da funcionalidade de cada um, né? E demonstrar. Esquecendo também, né? A bússola, né? Que ela foi comprada aqui, mas que ela é bastante funcional também. Ela tem a trava da agulha, né? E ela é sem fluido, então eu tenho que deixar ela na posição correta para que ela funcione, né? Que ela aponte o norte magnético. Mas ela custou cerca de 15 reais e também é muito, muito boa para atividades, para você estar em campo, né? Para orientação. Bom, dito isto, agora eu vou mostrar de fato a funcionalidade desses objetos. Vamos lá, o cartão lâmina. Como eu disse, tem um fio navalha, né? Corta muito bem. Se eu segurar só com uma mão, ele continua cortando, tá? Com a mesma eficiência, né? Aqui ele não teve apoio, mas ele continua cortando com a mesma eficiência, né? E aí, tanto que eu já testei várias vezes aqui nesse papel e fica bem característico esse fio navalha dele. Bom, o alicate multifunção, né, do que eu já testei, a serra de unha funciona, né, essa espécie de formão que ele tem também funciona bem, né, o abridor de garrafas dele funciona consideravelmente com certo esforço. Ele tem uma espécie de chave de fenda, não é tão boa, né? A ferramenta de lâmina dele precisa ser amolada, mas tem ponta, então serve para fazer perfurações ou cortes ou entalhes. Chave estrela funciona muito bem, e aí eu vou demonstrar para vocês. Eu tenho esse molinete aqui, né, que foi pouquíssimo utilizado e que vocês podem verificar que a chave estrela dele consegue manusear muito bem os parafusos do molinete. Né? Bom, e aí eu testei praticamente todos os parafusos anteriormente, né, e deixei alguns sem utilizar para vocês verificarem como é uma ferramenta funcional. Pelo menos essa chave estrela que ele possui, e aí não sei se é possível verificar, que ele gira normalmente, sem grande dificuldade. Aí eu estou... deixa eu colocar de volta, depois eu aperto o parafuso. Bom, eu tenho um arame, deixei cair aqui, né? Mas esse arame, exatamente para testar o alicate em si, né? Que é a principal funcionalidade dele, né? Se eu precisar dobrar o arame, ele funciona muito bem, né? Não deforma, não tem qualquer sinal de deformação. E ele tem uma ferramenta de corte, é possível dar uma olhada aqui, né? Ele tem uma ferramenta de corte que ajuda bastante se eu precisar cortar, por exemplo, esse arame. Então, ó, cortou o arame com total facilidade. De novo. Cortou o arame. Então ele tem bastante funcional e não deformou de maneira alguma a ferramenta de corte dele, né? De cortar arame. E bem como a chave estrela dele. A chave estrela dele também não deformou. Na verdade, ela deformou os parafusos, né? Então é uma ferramenta muito boa. Bom, já tinha mostrado a lanterna. Bom, em relação à pederneira, né? Eu já tinha mostrado no primeiro vídeo do canal, mas segue aí como ela faz faísca normalmente. Ok? Tá bem riscada, vocês podem verificar, e ela não deixa nada a desejar as pederneiras que custam um pouco mais. Bom, em relação à serra de dedo, vou deixar as fotos, né, do procedimento, até porque eu gravo sozinho, então é um problema para fazer a demonstração da serra de dedo, né? Mas seguem as fotos.
em relação ao cartão multifunção, né, eu já abri garrafas com ele, então tudo certo, né? Essa suposta chave de fenda que ele tem aqui no canto não é muito funcional, até porque não cabe dentro do compartimento de um parafuso, né, onde o parafuso fica localizado. A lâmina, né, não dá para esperar muito, né, da lâmina que ele tem aqui. Ele consegue apertar efetivamente porcas de parafuso, contanto que estas tenham o tamanho para ficarem inseridas, né, aqui. E em relação à abertura de latas, né, eu consegui abrir metade da lata, mas eu vou fazer novamente, né, para que vocês possam verificar. Não diga, ah, ele abriu com um abridor de lata, ó, aqui, já abri pro Lua! E aí eu abri a lata normalmente, né? Isso é facilidade, até mais fácil do que um abridor de lata. Consegui abrir o outro lado da lata, possível verificar. Bom, é isso, né? Deu para fazer uma demonstração, né? Pelo menos da maioria desses objetos. O que eu poderia ressaltar como ponto forte da compra desses objetos? São muito baratos. Você vê que o relato do preço, o mais caro foi R$6. Esse outro aqui eu adquiri aqui, aí foi um pouco mais caro. O que é adquirido aqui no Brasil fica muito mais caro, porque quem os vende quer cobrar cerca de 5, 6 vezes a mais, às vezes até 10 vezes a mais, né, como eu falei no vídeo passado. Você for comprar um cartão multifunção desse, de aço inox aqui, você consegue ele por cerca de R$20. Esse daqui foi R$3, R$4. Então, a diferença é muito grande, assim. Outra questão também é que a venda é muito facilitada, né? Eles não cobram frete, normalmente. O frete, às vezes, você compra mais de R$15, faz mais de R$15 de compra, o frete é gratuito. E essas seriam as vantagens, né? E você vê que todos são muito baratos e muito funcionais, né? Para quem está começando a montagem do seu kit de sobrevivência ou do seu EDC, todos estes são bastante funcionais, né? Um ponto fraco desses produtos seria que o tempo de chegada no país, né, se você comprar direto da China, eles demoram, já cheguei a esperar 6 meses por alguns destes produtos, né? Aí você não tem a mínima ideia de onde está, porque ele pode chegar no Rio de Janeiro, em Curitiba ou em São Paulo, né, pela empresa brasileira de Correios e Telégrafos, e lá fica parado na Receita Federal esperando se vai ser tributado ou não, né? E isso é um problema que pode acontecer. Outra opção que você também tem para adquirir esses produtos é comprá-los aqui, né? Mas aí, como eu falei, eles chegam a ser 10 vezes mais caros do que o que você consegue comprar nos sites chineses, né? Então, eu acho que é isso que eu tinha para falar com vocês, né? Digam o que, é que vocês acharam, deem sugestões para os próximos vídeos, né? Deixem um like, se inscrevam no canal, vocês vão estar ajudando bastante, e vamos para a natureza, galera. Valeu!